Vitor, eu sempre começo perguntando o nome das pessoas, né? Uhum. Como é que é o seu nome completo? É Benedito Vitor. Nascido onde? Sou nascido aqui no bairro Itapecerica, município de Taubaté. Taubaté. É. A data que você nasceu? Eu sou de 3/9/54. 54. É. Você prefere que se chame de Vitor ou Benedito? É, pode ser de Benedito, Vitor, acho que é mais fácil. Mais fácil? Eu já te conheci por Vitor, né? Ô Vitor, como que era esse lugar aqui quando você era criança? Você lembra? Assim, então, o lugar onde eu cresci lá era, um tipo assim, um arraial, porque morava só familiar, né? É, meu tio morava de um lado, meus primos, os outros tio meu morava do outro lado, então era um arraial da família ali, né? Mais ou menos uns 30 famílias. 30 famílias? É. Mas tudo ali parente? Tudo é parente, tudo na aproximação ali, né? Mas mexia tudo na mesma terra, não? Cada um tinha o seu pedaço. O meu tio tinha uma parte boa de planta, então as outras partes trabalhavam para ele, né? Será que já era herança isso? Então, uma parte é herança, né? Daí uma parte o meu tio acabou comprando. Tá. Né? É porque para ficar 30 famílias juntas, é muito diferente. É muito diferente. Eu nunca vi. Na verdade, o meu tio teve 25 filhos. Ele teve até 3 vezes de 2, né? Uhum. E tirou 25 rapidinho, né? É. Em casa são 13. É muita gente. São 13. Morreu 2, tem 11, né? Uhum. São 6 irmãs e 5 irmãos, né? São 11 da família. Então, né, foi crescido junto ali. Tá, né? Certo. E o que, que eles faziam? Era sempre lavoura ou então, tinha animal também? Então, meu tio tirava leite e fazia lavoura também, né? E o meu pai também tirava um leitinho também e fazia as plantações também. Uhum. Ô, Vitor, e a casa de vocês, do que era? Como era feito? Então, a nossa casa é uma casinha simples, né? De tijolo, né? Daquela telha de bica, né? Quando dava uns trovão meio grande, a telha começava a descer, né? Porque sempre tem que estar dando reforma e pôr ela no lugar. É, né? Porque ela não tem aquela... Ela não tem aquela garra, né? A garra, né? É. Então acontecia esse tipo de coisa. E agora a casa da minha avó já era de pau-pique. De pau-pique. Né? Então eu sempre quando ia para a cidade vender alguma coisa, eu ia lá pousar com ela, eu pousava no chão, assim, né? Deitava, punha esteira, deitava ali e cobria com aquele... aquela manta que os boiadeiros usavam de primeiro, né? Aquela capotona, né? E aí, quando 4 horas, 3 horas da manhã, eu já estava levantando para poder ir para a cidade, né? Com a minha avó. Então a gente foi crescido assim, né? Na base do tranco, trabalhar, né? Correr atrás das coisas. Com que idade você começou a ajudar assim? Então eu com 7 anos de idade já ia cortar capinhas, coisas na varja, poder tratar dos animais, né? Tinha picadeira, não? Tinha picadeira, picava capim. Não, mas era manual? Era manual. Que girava aquela rodona isso, assim, né? Isso, era aquele jeito. Uhum. Então, naquele jeito que nós trabalhávamos, né? Tá certo. Você tinha sapato? Né? Tinha, não, aí com o pezão no chão mesmo. Pé no chão. Eu fui ver sapato quando tinha 16 anos de idade. 16 anos? É, 16 anos que fui pôr sapato no pé. E por que você foi botar sapato só com 16? É, que eu comprei com o meu dinheiro foi quando eu tava com 16 anos de idade. Que eu comprei o sapato que eu queria. Que você queria? É. Qual que era que você queria? O sapato é mais moderno, mais bonito. Pra gente sair passear com ele, né? Então, aí é um sapato que eu comprei. Roupa também, né? Mas as outras roupas foi meu pai que me deu, ele fazia também, né? Seu pai fazia roupa? Fazia, ele fazia de ele cortava, minha mãe costurava. Sei, aí seu pai cortava? Ele cortava e a minha mãe cortava saco, né? Ou era saco, tecido? É, de saco, é. Uhum. Quando vinha de quadro, ele comprava uns panos para fazer, né? É, quando sobrava um pouquinho mais de dinheiro. Aí comprava com os panos, que era fazenda que a turma falava, né? É, fazenda, né? Fazenda, comprava uma fazenda. É, comprava um rolo de fazenda. Uhum. Já era para igual para todos os filhos, é, né? É, fazia tudo igual, para não se perder um do outro. Essa é boa, né? Para não se perder, então, né? Então foi nessa base, assim, né? E vocês tinham banheiro dentro de casa ou não? Não, banheiro era fora. Era fora? Era uma privada fora, né? Mas tinha um lugar de sentar assim? Não tinha nada. E lá é cocar mesmo.
É cocado mesmo. É cocado mesmo, não tinha como, né? Não fazia buraco, nada? Não, tinha um buraco para cair no buraco. Cair no buraco e ia jogando terra em cima? É, depois ia, quando enchia aquilo lá, aí fechava. Aí fechava. É. Não botava cal, nada, né? Não, não tinha. Era um buraco. Primeiro, todo mundo não dizia nada, né? Então, tinha um sistema que vinha antigamente mesmo, né? Os anos passados. E papel não usava para papel não, era foi de bananeira, né? Havia jornal, né? Jornal. Papel jornal. Sabugo? É, ou se não, sabugo não. Sabugo não usava. Não, não. Usava mais, vamos supor, pano, né? Pano velho, né? Ele não usava mais, daí usava isso também. Né? Certo. Mas o contrário não. Né? E você lembra se o banheiro das mulheres era separado dos homens ou era não, sempre o mesmo? Tudo era tudo mesmo, né? Tudo é o mesmo. Não tinha esse negócio de separação. Separar não. E o banho, como que vocês faziam? O banho é tomar um banho na bacia, que nem essa bacia que você está vendo aí, ó. Essa bacia aqui, né? Que nem essa bacia. Nossa. Era mais ou menos assim, né? Mais ou menos, porque não era igual a essa? Era um pouquinho maior que essa. Ah, era maior, mas o material será que era o mesmo? O material era o mesmo. É o mesmo material, né? E então a gente começava a tomar banho na cabeça para baixo e depois, por último, a gente colocava os pés aí, né? Ela ia lavando a cabeça, o corpo, né? Aí lavava a bunda, daí depois lavava o pé por último, né? Mas onde que era, ficava esse lugar? Aí, na então, cozinha, não, do lado ficava, do fogão? Não, ficava no quarto. É no quarto? O quarto era aproximado da cozinha, então saía da cozinha, tinha a porta e entrava no quarto, então... Sei, mas de quem que levava? Era um balde que vocês levavam? Uma lata? Né, levava na chaleira, despejava, temperava a água na bacia, né? Ah, e é daquela água da bacia que ia jogando em cima? Aí você já ia, eu ficava de bruxo ali, lavando a cabeça, o corpo, depois que você sentava, depois pro final você lavava o pé. Ah, né? Entendi, tá certo. Isso era no final de semana. Ah, não tomava banho todo dia? Não era banho todo dia, banho era só sábado, né? Não, mas e no meio de semana que entrava no rio? No meio de semana só lavava o pé só. Ah, só o pé que lavava? É, só lavava o pé pra dormir só. Ah, é? É. Emocionante. É. O banho era só no sábado. É só no sábado. É. Porque daí no sábado vocês iam sair, daí, né? Passear e sair, então tinha que tomar um banho caprichado, né? Tá certo. Mas você lavava só o pé só. Ainda lavava o pé com o pé ainda, assim. Ah, o pé com o pé, não era com a mão? Nem a mão que colocava. Economizava a mão, né? Ô Vitor, mas a mãe fazia sabão ou não? A mãe usava para fazer sabão de cinza. Mas era com esse que sabão vocês tomavam banho ou não? Não, não. O sabão de cinza era para quem, então? Sabão é mais para lavar roupa só. O sabão de cinza era para lavar roupa? Lavar roupa. E o para tomar banho? Mas não, mas comprava aquele que é sabonete. Não esqueci o nome dele. É um sabonete até... Ah, tinha marca, então? Tinha marca, nome. Né? É. Ah. É um sabonete daquele mais simples, mas tinha. Mais simples, mas não era Palmolive, não? Palmolive, era esse? Então, era Palmolive. Tinha esse também. Isso é o que mais usava. Mas então vocês eram chiques, viu? Porque não era todo mundo que podia comprar o sabonete. É só no sábado. Ah, é só no sábado. Ah, tá. É só no sábado. Porque quando lavava o pé era sem sabão? É só no sabão. Sem sabão. Sem sabão, né? E você lembra a mãe fazendo sabão ou não? Não lembra? Não, eu não lembro. Não. Para saber como que era o processo, não. Você não lembra não, né? Não. Ela fazia assim, azeite de mamona? Não, azeite ela não mexia. Não? Não. E vocês usavam azeite de mamona para alguma coisa? Não. Não usava? Também não usava, não. Né? Então, só usava querosene para lamparina, né? Uhum. Usava mais querosene porque o óleo diesel dava muito fumaça, né? Dava mais fumaça? Porque o querosene já dava fumaça também. O querosene já dava, né? Mas o óleo era pior. Uhum. Né? Então usava mais o querosene, né? Ô Vitor, o que, que vocês brincavam quando era criança? Porque você falou que ajudou o pai com 7 anos, começou a ajudar, né? E antes? O que, que você fazia? Até a gente brincava mais com imbigo de banana, né? Como assim? Pegar aquele imbigo de banana e colocava, enfiava a taquarinha de um lado a lado, assim, depois colocava um chifrinho. Colocava um rabinho de que era um boizinho ali. Uhum. Né? Esse era brincadeira. E também a gente fazia também de aquelas latas de óleo, que era uma lata quadrada, que tinha de primeiro, né? Que a gente colocava, fazia tipo de um tratorzinho. Colocava a rodinha na frente, atrás, e depois colocava um volantinho ali no meio ali, e de que era um trator que estava trabalhando. É o que a gente via fazendo na roça, então a gente fazia. Mas vocês não brincavam, por exemplo, de peão, bolinha? Então, a gente usava as brincadeiras, a gente fazia peão também, fazia aquela papavento de
taquara, né? Papavento de taquara. É, colocava, cortava uma fatinha assim de bambu, daí colocava um pedacinho de papelão de um lado, do outro, e furava no meio ali e colocava no, na frente do vento para poder virar, né? Então esse era um tipo de brinquedo que a gente fazia, né? Vocês já, então tinha papelão. Tinha, já existia papelão, existia, O que que né? será que vinha nas no papelão, Acho você que nem a gente lembra? comprava, o pai comprava sapato, botina, né? Ah, Aí vinha vinha, né, as aquelas taxas, caixas. então a gente cortava, né? Tá Esse certo. tipo de coisa, né? E escola, Vitor, como é que foi isso aí? Então a escola, né, ia na escola, era uma hora de caminhada para nós chegar na escola. Então na escola que eu estudei, o fazendeiro estava descarregando o caminhão de farelo e nós do lado que tinha onde dava aula para nós, né? E lá o professor dava aula, uma professora dava aula de quatro matérias, dava do primeiro ano, segundo e terceiro ano e o quarto ano. Tudo na mesma sala. Tudo na mesma sala, né? E as professoras cuidavam de todos, né? No mesmo tempo. Ninguém ficava sem fazer nada e as professoras davam conta do recado, né? Mas o pai mandou vocês ir para estudar ou você que O quis? pai, não, o pai mandava na Ele escola. queria que você Só estudasse. vai para a escola, né? Então, na parte da manhã, nós ia para a escola, né? E quando nós vinha da escola, nós tínhamos tarefas nossas que eram precisas ser feitas. Tinha que tirar a tarefa do pai daí, na Tinha que roça. fazer na roça. E vocês tinham enxada de vocês ou era para todo mundo? Como é que é? Não, Cada um tinha a sua? a enxada, cada um tinha a sua. Cada um tinha a É, sua. cada um fazia a sua. Porque para não, cada um tem um jeito de trabalhar, né? Não Então funciona não emprestar, funciona, né? não. Aí cada um fazia a sua ferramenta, né? E você lembra vocês fazendo, encabando, todas essas coisas? Lembro, lembro. Qual que é a madeira boa para encabar a enxada? Então, a que eu usava muito era gatambu, né? Era canudeiro, aquela múmica de porca. Mamica de porca. O gatambu lagarto também, né? Tem o gatambu original e tem o gatambu lagarto, né? Tem dois tipos de gatambu. Viúva. Piúva também, né? Só que quem queria um cabo mais leve, e pegava o pau de imbira. Ah, pau de imbira. Imbira não é aquele que tira assim um negócio? Imbira de sapo? Então, Será que é esse? é a madeira que você pega, puxa, sai facinho, né? Ele é levinho, mas ele não atura tanto, né? Não, não dura tanto, né? Mas que ele é mais leve para trabalhar, né? Tá, Facilitava para trabalhar. e essa embira funciona também para Funciona amarrar as coisas, né? também, Usava também. Usava. Meu pai usava muito quando ele ia fazer cobertura de casa de pau-pique. Ele amarrava os feixinhos de sapé com aquela embira de taquaruçu. Ah, embira de taquarussu. Daí ele pegava a parte da Que é casca. quando dava, vai destalar, né? Isso. Quando ele ia buscar taquara para fazer peneira, fazer balaio, então ele já usava aquela miolo já para amarrar o embira, para poder amarrar o sapé, poder jogar para cima, né? Facilitar para jogar. Então ele usava também esse tipo de coisa, Então, né? mas a embira é a parte mais de dentro ou é a parte mais da casca A lisinha? parte de dentro, Aí é a de dentro a que dá a parte branca da embira. taquara. Ah, que não atura muito se for Que não dura, fazer. e aí vai jogar forma, então ele usava, né? Ah, para amarrar Isso, os feixes. isso. Mas então você viu seu pai cobrir casa, Ah, né? ajudei a fazer. Ajudou? Ajudar a rebocar a casa, tudo. Mas da casa da sua avó, então, ou dos outros? Casa da minha avó. Casa da minha avó, ele fez, praticamente ele fez duas casas. Ele fez a primeira, depois ficou ruim, daí ele tornou de manchar e fez outra, Sei. né? Antes daquela onde estava querendo cair, daí ele Já. já armava outra e fazia. Em outro lugar. É outro lugar, né? No outro espaço. Mas, e quando ia fazer as casas de pau-pique, fazia, juntava gente para ajudar? Como que Às era? vezes eu juntava, Às né? vezes. Havia a própria gente da família que estava ali por perto, né? Já dava uma Então a gente mão. dava uma força também, né? Para arrancar sapé também, né? Que é demorado, Não é fácil. não é fácil, Você já arrancou seu pé também? já arranquei. Ficou lá para trás a escola. Você fez até que ano, Eu Vitor? fiz até o quarto ano na roça, E né? você acha que valeu? Você aprendeu? Como que Então, foi? eu acho assim que nem o quarto ano da escola na época na roça correspondia à oitava série hoje, né? Porque hoje a gente vê o estudo de hoje, parece muito amarrado, muito parado, né? A pessoa parece que não tem aquele conhecimento de como é para ser feito, né?
Então eu acho que nem a escola de antigamente, como não a professora dedicava e dava aula para, né, do primeiro até o quarto ano, mas correspondia, acho, à oitava série de hoje. Então você, né, quer dizer que a escola antes era mais forte? Era mais forte, eu achava. Uhum. Era mais forte, que ensinava já se aprender o que era para ser feito. Uhum. Né? Só que depois que eu comecei a trabalhar na fábrica, que exigia que eu tivesse completar a coisa, eu fiz até a oitava série só. Mas aí você fez o supletivo? Eu fiz o supletivo. Supletivo. É. Foi fácil para você, não? Até que foi, achei que foi. Até que foi? É. Uhum. Então, você estava falando que até 7 anos você inventava as brincadeiras, é, né? E eu também, assim. Então, a gente brincava com os brinquedos que a gente fazia, né? Praticava. Depois chegava o momento de que era para ser feito alguma coisa e fazer, né? Uhum. Mas a gente tinha aquele prazer de viver, né? E não dizia que a gente não tinha medo, né? A gente tinha medo, mas procurava uma proteção com os pais, com a mãe, né? Às vezes a gente estava dormindo, chorando, o pai chegava e perguntava o que está acontecendo, não, a gente está com medo, né? Mas, então o pai falava, não, deita de bruxa e dorme e acaba o medo, né? Então a gente vivia mais ou menos assim, né? E, mas não explicava para a gente o que estava acontecendo, né? O que a gente estava especular a gente, por que estava com medo, né? Eu falava, uhum, isso, né? Simplesmente perguntava a ele o que está acontecendo, ele falava que estava com medo e ele mandava ver a vida de bruxa aí e dorme que você vai esquecer do medo. E você conversava com seu pai, não? Conversava, conversava. Eu acho que o único filho que mais dialogava com o pai era eu. Uhum. Né? Que a gente trabalhava junto, eu fazia trabalho de negócio de madeira com ele. Então a gente conversava bastante. Né? E com a mãe? A mãe já era um pouquinho mais. A minha mãe é meio fechada, né? Uhum. Então, mas ela também dedicava o que ela precisava fazer, ela fazia. Né? E você se dava melhor com o pai, então? Eu se dava melhor com o pai, porque o pai, ele sempre estava junto com ele, né? Uhum. Ver o sofrimento dele, tudo, ele te acompanhou tudo. Sofrimento? Você acha que era sofrimento, então? É, ele tinha um sofrimento que ele já estava meio doente, né? Ah. Então, e naquela época, o negócio de medicamento era difícil, né? E ele estava doente, né? Eu tinha dó dele, da situação que ele estava. O que, né, que ele tinha? Ele tinha, acho que é urso no estômago. Então ele se cuidou, né? E fumava muito também. Uhum. Aí acho que é um que gravou mais os problemas dele. Aí depois ele teve internado, fez a operação. Fizeram uma operação de emergência nele, né? Ele fizeram a operação de emergência para ele não morrer. E o médico deu alta para ele no hospital, porque achava que ele ia morrer no hospital. Como o meu tio tinha internado ele como dizente, né, que é o irmão dele, e daí eu peguei e tirei ele do hospital, e levei para casa. Daí eu cheguei em casa e ele já estava com a parte do corpo para baixo, da cintura para baixo já estava esquecido, né, já estava morto praticamente. Daí o que aconteceu com ele? Daí eu peguei, ele chegou em casa, eu peguei, coloquei ele na cama, né? E liguei uma lâmpada de 150 watts na época. E liguei lá e esperei, né? Aí de acordo com que foi esquentando, ele foi movendo o pé, mexendo assim. Daí eu falei, ah, ele tá voltando normal a circulação. Porque ele tava frio? Já tava morto já. A parte de cintura de para baixo estava morto, já colocava o dedo assim, eu sentia os ossos separados já, né? Os membros tudo separado. Daí eu liguei a lâmpada nele, que ele começou a esquentar, ele começou a mover. Aí onde que. E daí a Zaré começou a tratar, né? De dar comida na sonda para ele, e puxava a língua dele, que a língua dele já estava engolido para dentro. O médico tinha dado alta, mas ele achou que ele ia morrer mesmo. Quando ele passou um bom tempo, daí levamos ele ao médico que fez a operação nele. O médico até levantou da cadeira e falou, nossa, para mim esse homem já estava morto e o bicho já tinha comido ele. Não acredito que ele está em vida. Ele viveu ainda quanto tempo? Ele morreu com 92 anos. Nossa, mas quando que ele... Ele estava com 60 e poucos anos. Nossa! É.
Viveu mais uns 30 anos. Mas ele viveu funcionando, andando, tudo? Normal, normal. É, trabalhando. Nossa, mas então foi amor, dedicação de vocês. Mas seu pai melhorou da úlcera daí? Melhorou. Sarou. Sarou da úlcera? Sarou. Acabou o problema dele. Por isso ele viveu até os 92 anos. Caramba, que história, hein, Vitor? Nós estamos falando de médico, de doença aqui. Como é que fazia quando você era criança, né? É, quando a pessoa ficava doente, se machucava, picada de cobra, como fazia? Então, na verdade, a gente, quando a gente ficava doente, que nem em casa era cinco irmãos e seis irmãs, mas quando nós ficamos doentes, negócio de aquela sarampo, tosse comprida, né? Que nós ficamos todo mundo dentro de casa, tudo, Mais ou menos na mesma época, né? todo mundo junto, né? Só o pai e a mãe em pé, e nós tudo com esse problema. E a única coisa que curava nós é ele ir buscar remédio na cidade, né? Os remédios que ele conhecia também que ele fazia. E a injeção que ele aplicava. Ele mesmo aplicava injeções nós. Ele aplicava. Explicando. Então ele ia buscar remédio em farmácia É, na e cidade. buscava remédio de farmácia, que é remédio de farmacêutico. Manipulado. Isso, é. O farmacêutico que aceitava, né? É bom pra isso, é bom pra aquilo, que na época tinha uns remédios bons, né? Principalmente quando as pessoas tinham aquele problema de amarelão, né? Que a pessoa não perdia vontade de comer e não tinha força nem para andar. E naquela época tinha muito aquele remédio, chamava vitilizante. Esse remédio era bom para tudo, né? Animava a pessoa, né? A pessoa podia estar caído lá, tomava esse remédio e levantava a pessoa. Era um remédio simples, barato, né? Comprava na É, farmácia. comprava na farmácia. Mas ela vinha com marca assim, Vinha com não? marca, um vidrinho bem assim, ó, é fininho, no grossura do dedo mais ou menos. Ah, é? E vinha cheio. Pozinho? Não, era o tipo daquele Comprimido. comprimidinho redondinho, Sei. né? Então, por dentro era branco e por fora era vermelhado. Ah, é? Então, aquele vermelho fazia o globo do sangue melhorar, né? E o branco era o cálcio que dava, né? Que tinha. E esse remédio foi tirado de Circulação. circulação por causa de ser bom, né? Que hoje em dia o bom não pode ser vendido. A verdade é essa. O que que vocês costumavam comer assim de café da manhã, almoço e janta? Então, o café nosso de manhã era café com farinha, né? Farinha de milho. Um dia a gente fazia farinha torrada, outro dia a gente colocava no café, né? E era a nossa mistura do café. E pão a gente comia só no final de semana, quando ia na cidade vender as coisas e trazia umas coisas diferentes. Mas Pão era festa, o então. resto era café com farinha. Mas e o café não era aquele café de garapa, não era? Então, às vezes eu tomava café de guarapa, quando acabava, não tinha açúcar, né? Acabava açúcar. Aí meu pai sapecava um guarapa lá e fazia o café com guarapa também. O açúcar era aquele mais claro ou era Não, era mascado, aquele açúcar preto. preto? É. Então esse açúcar que nós usávamos muito primeiro era esse, né? Você chamava de como esse açúcar? Mascavo? Mascado, né? Mascado se É, chamava. mascado. É, não chamava de açucrão? Não, Não, não. açúcar É, mascado. mascado mesmo. Aquele cristal não tinha. É depois que veio o cristal, né? Depois veio. É. Depois que apareceu o cristal, depois apareceu o neão, né? Que é o açúcar mais fino, Açúcar né? refinado, né? Então, isso foi bem, bem depois, né? Depois. Mas na época que o mercadão não tinha supermercado, né? Não tinha, Não tinha armazém, né? Na cidade de Taubaté só tinha quatro armazém dentro da cidade, né? Então os armazéns que tinha lá eram do Elias, Miguelzinho, João Caco e o Filadelfo. São os quatro armazéns que tinha, né? Seu pai ia em todos ou ia? Não, ele fazia no onde ele fornecia o arroz com casca, que eu tinha um supermercado lá que se chamava Elias. Ele era um pouquinho mais, tinha mais de poder de situação, então ele tinha a máquina de beneficiar, né? Ah, então seu pai vai levar arroz em É, casca e trazia arroz isso, descascado. trocava com ele, né? Fazia um batimento lá, né? Então ele funcionava, ele fazia mais nesse mercado, mas sempre também ele comprava o João Caco, que era muito amigo dele, né? E plantava tomates, coisas junto com ele.
Seu pai plantava tomate também? Plantava também tomate. Meu pai foi um cara lutador. Você vai falar mais do seu pai, não? Vai porque os seus olhos já começaram a encher de lágrimas, né? Eu pensei que você ia falar mais dele. Você aprendeu bastante com o pai. E com a mãe? O que você aprendeu, Vitor? É, a mãe ela é uma pessoa assim que... É uma pessoa amorosa, né? Ela... sempre ela fazia o que a gente queria, né? E ainda até faz ainda, né? Ainda faz. Ela está com 86 anos. É bem mais nova que seu pai, então, era? É, bem nova. Ela é bem nova. Mas a mãe é uma pessoa amorosa. Ela queria bem todo mundo. Mas assim, na coisa de prática, assim, você aprendeu a cozinhar com ela, aprendeu alguma outra coisa ou não? Não, esse negócio, a parte de cozinhar, eu não entrou. Né, eu sabia o que ela fazia, né? Uhum. Porque ela fazia, quando fazia, tinha muita gente para comer, quando acabava, diminuía o feijão, ela misturava o feijão com arroz e fazia aquela mineira. Hoje eu vou fazer a mineira, né? Uhum. Mas era disfarce. Que era pouco coisa, então acabava para render, para aproveitar. Para render, aproveitar. Né? Então ela fazia esse tipo de coisa. Fazer uma mineira. É. E você sabe de onde seus pais vieram? Que sempre foi família daqui ou veio de outro lugar? Não, meu pai foi nascido aqui no bairro de Tapicerica. Nessa região mesmo. É. E a mãe? Minha mãe também. Também. É. Mas antes você não sabe da história deles, de onde que vieram? Da parte do pai dele, eu não sei. Uhum. De onde que eles vieram. Se eles vieram comprar o sítio, né, que meu pai nasceu numa casinha de pau a pique, né, quando ele estava construindo uma casa de terpa, né, então daí quando ia terminar a casa de terpa, que eles iam manchar essa casinha de pau a pique, que estava dentro da casa que eles estavam fazendo. Ah, eles construíram uma outra por fora? Construindo outra por fora. Mas como é que é uma casa de terpa? Explica aí. Terpa é uma coisa que eles usavam duas tábuas assim, uhum, né. No primeiro quase não existia, talvez usava mais uma prancha, que eles lavravam com o próprio machado, colocavam do lado e ia enchendo, de acordo que ia pondo terra, e socando e ia subindo, e cada distância eles colocavam um respiro, uhum, para poder secar mais rápido. Ah, né? Tá. Esse respiro era do quê? Era um pau? Assim? Era um pau, colocava um pau depois lá, tirava. Depois tirava, uhum, ficava aquele buraco lá. Ficava o buraco? Ficava. Lá era um respiro para poder a secagem da terra. Da parede, né? Da parede. E que grossura que era? Era mais ou menos uns 50 centímetros. 50 centímetros. O lado de fora era 50 centímetros de largura. Você chegou a ver casa assim, não? Vi. Vi. Até ali perto do Matrópolis ainda tem uma parte que foi feita de terra e está lá ainda o paredão lá. Está lá. Tá. Você sabe se eles colocavam alguma coisa, sangue de animal, algum tipo de terra diferente? Não, eu acho que eles colocavam capim. Capim. Né? Capim, esterco esterco de animal, uhum, misturava e colocava. Uhum. Que a gente sempre, o que mais via na parede de terra era pedaço de capim. Pedaço de capim, Eu acho que na grama mesmo, acho que eles colhiam aquelas gramas secas, uhum, né? E misturava ali no meio daquele barro ali, para poder fazer isso aí. Porque eu lembro que a parede da casa de terra, que era que meu pai nasceu dentro dela, era assim. Era assim, né? Mas eles desmancharam depois essa de terra. Então, né? essa casa que meu pai nasceu dentro dela, a casa de terra que eles fizeram, o cara que comprou o sítio lá acabou desmanchando. Ah, tá. Desmanchou. É, certo que ele achou que não tinha muito valor, não tinha muita graça, né? Uhum. Uma casa meio rústica, então eu acho que ele acabou desmanchando. Desmanchando. Não viu a utilidade, o valor que daquilo que, né? Sim. Não conhecia, certo, né? Uhum. Talvez por isso. Você viu o irmão menor seu nascer ou não? Não. Não, porque não. Você é dos mais novos. É acreditado, o pai... E as mães da gente, eles tinham parteira para cuidar desse lado aí, né? Então, quando chegava essa hora, meu pai retirava nós, né? Eu sabia que ele nascia neném, mas não sabia, que o pai falava que a cegonha vinha trazer, o avião vinha trazer, então a gente ficava de bobeira olhando. Mas vocês levavam aonde? Eles retiravam nós assim,
para brincar para fora, né? Uhum. E quando nós via, já tinha nascido. Já tinha nascido, é. Mas você lembra da mãe fazendo dieta, resguardo? Eu lembro, que nem quando nascia homem, era 41 dias de dieta, né? Então, os vizinhos que iam fazer visita para minha mãe, quando ela nascia homem, eles levavam franga, né? Uhum. E quando nascia mulher, levava frango, né? Então, o homem é 41 dias de resguardo e mulher é 40 dias, né? Uhum. Então, é isso que ele tinha, assim, eles obedeciam essa lei. Né? A mãe obedecia direitinho. Obedecia. Eu não comia nada que tinha ácido, né? Que tinha ácido, não podia? Não comia, né? Não comia, mas era macarrão mesmo, com franguinho caipira, né? Que, uhum. Né? É esse tipo de coisa que eles comiam. E você lembra o que fazia com o bico da criança? Não lembra? Eles que pegava, cortava e enterrava no fundo do quintal da gente, uhum. Né? Meu pai enterrava, né? Você sabe por que enterrava, não? Ele enterrava que era porque o bicho não comia, né? Uhum. Ele falava que bicho não pode comer o migo de criança, né? Mas enterrava. Falava o motivo, porque não podia mas comer, não? Falava o motivo, falava que era pro bicho não comer. O bicho, né? Não comer. É. E você lembra de tesoura espetado na parede com rosário, assim, não? Então, meu pai tinha a tesoura, né? E com essa tesoura que ele cortava o migo das crianças. Ele, né? Cortava? É, meu pai, a parteira. Que tava, cuidava, cortava, né? Mas você lembra do rosário? Do rosário, não lembro. Não lembra? Não. Mas meu pai tinha tesoura, que ele usava para aquilo. Tinha, né? Uma tesoura para fazer isso só. É. E você lembra o que passava no umbigo da criança? Isso passava mercúrio. Mercúrio? É, para fazer secagem rápido. Aquele vermelho? Isso. Uhum. Né? Que é o mesmo que passava em machucado. Isso. É, mas o mercúrio que usava que era a secagem mais rápido, então eles usavam esse tipo de coisa. Né? Uhum. E quando ele também ia nascer os filhos, tudo, ele tinha um livro que ele corrigia o nome que ele ia dar para o filho. Uhum. Né? Se era homem, tinha o nome do santo do dia. Ah, sei. Né? E se fosse mulher, também ele achava também no livro. Que livro era esse? É um livrinho que ele tinha, não sei, até esse livro sumiu, não sei para onde foi. Se jogaram fora ou consumiram com ele. Eu gostaria que achasse um livro desse aí, né? Mas, tipo um almanac, você lembra? Eu sei que é um livrinho estreitinho assim e era comprido. Ah, comprido assim? É, era desse comprimento assim, uh-huh. E era estreitinho assim. Então ali tinha tudo santo do dia, uh-huh. Né? Na verdade, que nem eu, meu nome é Benedito Vitor. Mas se fosse para colocar do santo do dia, era São Pio. Daí ele achou meio esquisito. São Pio não põe. E o rapaz que estava aqui hoje chamava Pio, né? Não sei. Ele chama Pio, é. Então, você vê. Mas seu pai achou esquisito ele chamar Pio. Não põe meu nome de São Pio. Porque ele, Pio é o Pio do passarinho. É. Será que ele achou isso? Não, acho que. Então pode ser que ele pensou isso, né? É. Mas porque Pio é uma pessoa piedosa. É, né? Piedosa. Mas ele. E ainda pela foto que eu vi. Que eu fui conhecer depois, deve ser um papa ou bispo, né? Uhum. Da época. Acho que era mesmo. É, que eu vi que era chamado São Pio e ele sentado numa mesa, uma mesa redonda ainda. Uhum. É. Quer dizer que isso aí era para ter outro nome. Era para ser. Então, daí o meu pai, então vamos colocar seu Benedito nele, né? Benedito. Ô Vitor, quando você era criança, quando você era jovem, você imaginava como que ia ser sua vida de adulto? Você tinha algum sonho? Como que era? Então, a gente não tinha e também não acreditava. O meu pai não podia dar estudo para todos, né? Não tinha um sonho de dar estudo para todo mundo. Então, acho que assim, nós crescemos assim, na educação que ele deu para nós, de ser bom, né? Ser obediente, não ser responder, né? Mas ele deu uma lição assim, mas a gente não tinha noção do que profissão que eu ia ter. Não, né? Tinha. Não tinha esse dentro aí, não. Uhum. Então a gente vê com tudo que a gente tem hoje, o que a gente faz é mais pela educação mesmo que nem recebemos dele. Né? E adquirir aquilo que é da gente, né?
possuir aquilo que a gente precisa, né? Para se melhorar o custo de vida, gente. Uhum. E já que você está falando de educação que os pais deu, você começou a trabalhar quando era muito criança ainda, né? É. O que você acha disso, das crianças? Eu acho assim que nem para uma pessoa trabalhar cedo, eu acho que não tem problema nenhum, né? Eu acho assim que se der que não tira o tempo dele estudar, né? Eu acho que um investimento que o governo, os homens que é a autoridade da lei, vir ver esse lado que a criança trabalhando, ele tem mais a aprender, né? E dar valor na vida, não acontecer o que está acontecendo hoje nesse tragédia que a gente vê, né? Dando trabalho para a polícia, dando trabalho para a autoridade. E sendo que acho que não tinha necessidade. Acho que se a pessoa vivesse no que a pessoa vivia antigamente, passado, eu acho que seria melhor. Uhum. Né? Trabalhar, e acho que não mata ninguém. Né? Tem mais é crescer. Né? O valor do trabalho, acho que faz a pessoa crescer e viver. Ô Vitor, você está falando de educação, né? Como é que você conheceu a sua esposa? Então, na verdade, quando eu comecei a sair, passear, né? E eu estava com 15, 16 anos que eu comecei a sair. Sozinho? Não sozinho, saía um grupinho de jovens. Tá, né? Mas o pai não ia, né? O pai não, né? O pai não ia. Nós saía, e veio nós ir jogar bola no pra cima de casa, né? Jogar bolinha de gude, aquela diversão no final de semana. Daí quando eu comecei a ter os seus 17, 18 anos, aí comecei a arrumar os amigos para ir passear para a cidade, né, que são Ipretinga, Lagoinha, né, Redenção, onde tinha festinha assim, na ia, né, para paquerar, né, uhum. Então, mas a minha esposa eu acabei encontrando no caminho, que era do caminho da roça da gente, né? Que não ia tão longe e ela estava no caminho. Que eu, encontrou no caminho. Encontrei no caminho, né? Então foi, a gente ia nos domingos ia na missa no Cristo, né? Lá no momento Cristo Redentor lá na cidade. Então nós ia lá acabamos de conhecer lá, né? E daí ia para a cidade, na praça, passear junto. Né? Uhum. E foi assim, um namoro sadio. Não, então, isso que eu te perguntar, como que era o namoro antes? Então, o namoro antes era um namoro sadio, um namoro que segurar na mão, né? Aquele mais difícil era dar um selinho, né? Um beijinho. Nossa. Né? Era uma coisa que a própria a pessoa segurava esse lado aí, né? Ela tinha a orientação do pai e da mãe. E acho que, eu não sei, cada um acho que esse era um cafona, mas não é não, né? Você dá valor no que hoje, né? Hoje em dia você vê que as coisas tudo mais fácil, tudo mais largado, que nem o povão, o ditado povão. Mas eu acho assim que o casamento hoje não dura, é por causa de ser muito largado, né? Não tem respeito, não tem hora, né? Aí acaba sendo um negócio que não tem sentido, não tem raiz, né? Eu acho assim que a pessoa gostar e amar não é isso. Acho que a pessoa tem que fazer de tudo. Não é, né? O amor acho que tem que ter raiz. Senão não tem graça, não tem duração, não tem zelo um para o outro, né? É falta de consideração. Vocês tiveram quantos filhos? Nós são três. Três? Dois filhos e uma filha que morreu com 2 anos. Uhum. Mas eu tenho 2 filhos. Já nasceu no hospital esse? Eu nasci no hospital. Não foi parteira, não, né? Não. E por que você passou 30 anos na cidade, né? Uhum. Com que idade você saiu da roça e por que você saiu? Então, quando a gente começou a trabalhar fora, né? Quando eu estava com 14 anos de idade, que eu tomava conta da cerâmica lá. Então, eu, na verdade, eu levava almoço para 2 irmãos meus. Que cerâmica? Né? Você não falou dela, acho. Cerâmica? Eu tomei conta da cerâmica com 14 anos de idade.
Mas isso lá na roça? Lá no pro lado do Vigor, ali na roça, na Tá. Vigor, é. Era perto de onde, mais ou menos perto, né? É, Nossa. não é tão perto, é mais ou menos uma hora, de onde nós morava para chegar no Serra Mar, era mais ou menos uma hora e meia De a pé. de a pé, e uma hora mais ou menos de bicicleta. Então eu ia levar almoço pro dois irmãos meus na cerâmica, né? E daí o dono da cerâmica pediu, né? Por que que você não vem trabalhar aqui também? Porque tem dois irmãos seus trabalhando, vem também. Só que eu sempre comentava com meu pai não queria que eu fosse trabalhar. Não, porque você ajudava ele, É, né? porque eu ajudava ele, que eu fazia as coisas em casa, né? Daí ele pegou e impedia eu. Mas daí eu comecei a insistir com ele, ah, mas eu vou lá trabalhar um pouco lá, experimentar para ver, né? Eu falei para ele, eu posso trabalhar lá e ajudar o senhor ao mesmo tempo, né? À noite eu dou uma força, né? Mas só que quando eu comecei a trabalhar, a tomar conta do cerâmico lá, eu tinha dica no que eu entrava às 7 horas da manhã e saía 1 hora de madrugada. Nossa. Né? Ganhava hora extra, você? Ganhava hora extra, Certinha. certinho. Tinha hora extra, mas só que tinha dica que eu saía 1 hora de manhã. E Daí quando você ficou 7 horas mal. tava de volta lá de novo. Nossa. É. Mas daí, nossa, você não dormia nada. É, dormia Mas pouco. melhor você É, dormir na cerâmica lá desse jeito. vai bonito. Morar no cerâmico. Morar lá já. Mas então, o que eu tô vendo aqui, você já ficou mal acostumado. Começou a ganhar seu dinheiro, né? É. É, então, daí comecei a ganhar meu dinheiro. Começou a tomar gosto. Daí comecei a guardar dinheiro. Dava metade pro meu pai, Ah, você né? dá uma metade pro É, porque eu pai. era de menor, mas já ganhava o salário de maior, né? Porque eu tava fazendo serviço maior, então, E era registrado, era né? registrado, Podia né? trabalhar, né? É. Daí então, eu tomava conta lá e ganhava o salário maior. Daí o dinheiro que eu ganhava lá, eu dava metade pro meu pai e guardava outra metade, Você guardava né? onde? Guardava em casa, dava pro meu pai guardar primeiro tinha muita gente que pegava dinheiro a juro, né? Principalmente a Casafon, que na época pegava dinheiro a juro. Aí eu dava pro meu pai levava lá, né? Para tirar juro. É, pra tirar a juro. Daí o juro do dinheiro que eu guardei, dava para dar pro meu pai, então o que eu ganhava eu ficava tudo para mim, né? Ah, tá. Entendi. E além que eu ajudava ele em casa a fazer as coisas que ele precisava ter Você feito já era um no é, investidor, hein, Vitor? é, é, a gente Se fazia, vira, né? é, então a gente aprendeu. Então isso é uma educação que os pais da gente dava pra gente, né? E como a gente ia sobreviver, né? Eu acho que foi uma lição boa que ele passou para mim. Ô Vitor, e aí casamento? Como é que foi a história do casamento com a dona Zé? Você teve que pedir pro pai dela ou foi mais simples? Então, na verdade, quando eu comecei a namorar com ela, falaram para mim que todos que ia falar de casamento para ela, o namoro com o velho batia. Que dá uma costa no cara. Daí eu falei, então eu vou apanhar dessa vez. Porque você ia pedir, né? Eu vou lá falar com ele. E na verdade eu fiquei namorando com ela 1 semana e nada do velho sair para mim conversar com ele. Você Para ficou mim, esperando ele fiquei aparecer? esperando ele aparecer para mim falar, nunca apareceu. Mas vocês namoravam na sala? Namorava na sala, né? E daí quando fui para mim falar com ele, eu tive que chamar ele, mandei chamar ele, né? Daí eu para mim falar com ele, esclarecer para ele que eu tava namorando, que ia namorar para casar, né? Então, quando eu queria saber da opinião dele, tudo, ele achou que tava de acordo, né? Então daí eu falei, não, então o velho batendo, bateu nada, então tá de boa. Aí eu me namorei 2 anos e eu casei com 22 anos. 22. Nossa, cedo, né? E aí, teve festa? Como é que foi? É, foi uma festa legal, né? E, então, entre teve Franca Caipira, né? Teve o chopp, Música. depois teve um bolo, doce, né? Então, foi uma festa legal, né? E tanto faz da parte dela como da gente também, né? Foi legal. Vocês ganharam presente? Ganhamos bastante presente. Ganharam. Ganhamos. Ganhamos bastante presente. E vocês foram morar onde? Vocês já... E eu estava construindo uma casinha atrás um lote que eu comprei, que era vizinho deles, Vizinho do sogro. do sogra. Aí eu E tinha que comprar o lote e construir lá 3 cômodos de casa, né? Comprei o terreno, construí 3 cômodos de casa
E comprei um móvel para casar com a nota, aquela notinha roxa, né? 50 cruzeiros Sei. na época. Então, com essa notinha, consegui comprar um terreno, construir 3 cômodos de casa e mais os móveis dentro. Peraí, com essa notinha? Com essa nota. Uma nota dava para comprar um terreno. Isso. Construí 3 cômodos de casa e o móvel dentro. Nossa, o dinheiro tinha valor nessa época, hein? Tinha. Caramba! A notinha roxa. Você lembra quem que tinha na nota? Quem que era? 50? Era um almirante Tamandaré? Será que era? Um barbudo. É, Que era? porque era assim, Eu tô querendo lembrar quem que era essa nota roxa aí que valia tanto assim. Isso, é. Sei que foi um. Na época foi difícil guardar esse dinheiro, É. né? E. Então isso aconteceu foi em 77 que eu construí lá. Essa nota era de 77? 77, Ah, não, então já não é essa nota, já é outra coisa, já nem é. A lembro gente quer mais. aquela nota que você está É falando, mais que acho que antiga. é do 2 Cruzeiro. É É de mais 2 antiga, Cruzeiro, é. é. Bem mais antiga. Isso, é. Eu sei que a nota de 5 cruzeiros, na época, tem uma nota que quando foi celebrada a primeira missa no Sei. Brasil, Ah, né? já, essa eu lembro. Essa, É a nota de 5 cruzeiros, é essa né? que valia? Não, não, é Não, de essa não, 50, a é sua de era de 50. 50. Porque até depois recebeu um carimbo Cruzeiro Novo. de Cruzeiro Novo. É. Depois de Cruzeiro Novo veio RV, depois do RV veio Cruzado, depois de Cruzado. Real. É isso aí, né? Tá com boa memória, hein? Foi. Ô Vitor, então, você falou que passou 30 anos na cidade, né? Por que que você voltou para a roça? Porque agora você está morando na roça, né? Então, quando eu estava dentro da fábrica trabalhando, eu tinha um colega que sempre nós almoçava junto, ia descansar junto, trocar ideia junto. Então eu sempre falava para ele, quando eu aposentar, eu vou comprar um terreninho na roça para ele morar, que eu vou passar meu tempo na roça, porque cidade a gente vive porque não tem outra situação, que eu tenho que ganhar o pão de cada dia, tem que ter responsabilidade do que é preciso ter. Então, a hora que eu possuía um dinheiro e aposentava, eu vou embora para a roça. Né? E depois, quando eu estava perto de aposentar, eu comecei a sair procurar um terreninho. Né? E a gente gostaria que tivesse comprado no lugar onde a gente nasceu, mas só que eu não tive essa oportunidade de comprar no lugar onde eu nasci. Então eu vim aqui pro lado de Sete Voltas, onde eu acabei achando aqui um lugar, e é onde eu estou hoje, né? Passando já uns 20 anos. Já tá 20 anos aqui. 20 anos, né? Ô Vitor, muita gente, né, tem esse sonho de voltar para a roça, ou gente que tá na cidade quer ir morar na roça, né? Você mesmo saiu da roça e foi para a cidade por causa da situação econômica, você É, achou que era mais que fácil ganhar dinheiro isso. na cidade. Mas hoje, aqui, você estando aqui estabelecido, você acha que dá para viver da roça? Eu acho assim que nem a pessoa aqui onde nós estamos, aqui na roça, não é tão longe da cidade. Se a pessoa quiser viver na roça e trabalhar na cidade, dá, né? Porque hoje a estrada fornece bom condições de condução para ir, né? E hoje em dia as coisas estão mais fáceis, né? Você comprar o seu carrinho, comprar a sua moto para você trabalhar, né? Eu acho assim que tem condições da pessoa morar na roça e trabalhar na cidade e viver na roça, Mas a né? minha pergunta, não, você respondeu outra coisa. Eu perguntei se a pessoa se fixar na roça e viver, tirar o sustento da roça. Ah, sim, tem condições sim Você também. tem? E o que Tem. que você. Eu acho assim que hoje em dia, se a pessoa produzir alimento adequado, né? Sem ser um alimento carregado, um alimento sadio, tem como a pessoa tirar da roça, né? Plantar seu feijão, plantar seu verdura, né? Criar seus frangos e criar seus porquinhos para sobreviver, dá para viver sim, né? E dá para vender também, dependendo da quantidade de planta que você plantar, dá para vender, né?
E hoje em dia a verdura tem valor, né? Primeiro, os anos passados não era muito, tinha muito valor, mas hoje tem, né? Tudo que você planta na roça, levou para vender, você vende, até na estrada você vende, né? Colocando no banquinho no final de semana aí, você vende, dá para você tirar o seu sustento sossegado. Pois é, mas existem outras atividades que dá para fazer e você mesmo está fazendo outras coisas, né? É, então, e tem isso também. Além de você plantar, ainda tem algumas atividades que você dá para fazer. O que você sugere assim, para as pessoas assim, como sendo uma coisa possível, assim, a partir da sua experiência? Então, acho assim que nem uma planta que dá para você colher o ano inteiro, seria a verdura, né? Abobrinha, né? Uhum. Tomate, né? São coisas que dá para você ter o ano inteiro, para você vender. Sei. E tem as outras coisas também que dá para você fazer, que nem você fazer um pomar também, dá para você tirar um dinheiro de pomar também, dá para não ter muito trabalho, né? Só o trabalho de você adubar e de vez em quando cuidar, né? Fazer uns apodos, você tem uma produção boa de laranja. E tem também, dá para você plantar um feijãozinho também, né? Uhum. Dá para você tirar, para sobreviver dá. Então, mas de novo, acho que a minha pergunta era assim, existem outras alternativas a não ser a plantar, né? Que nem você, por exemplo, você recebe turista aqui, né? Então, eu recebo bem o turista vem aqui, né? Almoça aqui. Almoça, gasta aqui. É, gasta aqui, eu vendo paçoca para eles, vendo artesanato de madeira, né? Uhum. E que nem agora a época de laranja também, aproveita vendo laranja para eles também, né? Já vai vendendo o que já tem. Já vai vendendo o que tem, né? Aproveitando. E tem como, a pessoa hoje em dia tem um meio. Tem, né? Meio? Tem. Tá, né? Certo. Hoje em dia a pessoa passa meio apertado, praticamente, se a pessoa querer, né? Uhum. Mas se a pessoa quiser beneficiar, melhorar alguma coisa, tem como fazer. E posso botar seu telefone aqui, se a pessoa interessar? Porque aí eu vou mostrar, depois você mostra o seu artesanato, sua paçoca, né? Tá. Se a pessoa gostar, para entrar em contato com você. Isso, é 997-893932. Né? E Vitor, então, antes de a gente mostrar o que você faz, né, de artesanato aqui, eu queria que você falasse daqui para frente. O que, que você espera da sua vida, assim? O que você pede para Deus? O que você gostaria de realizar ainda? Então, a gente tem bastante sonho, né? A gente sonha bastante. Uhum. Eu acho assim que sonhar não é problema, né? Mas eu peço muito para Deus que dá vida para mim. Que eu posso adquirir aquilo que é preciso, né? Melhorar alguma coisa, né? Eu tenho um sonho aqui para mim fazer. Possuir uma plataforma que a pessoa aproximar da represa, né? Então são uma coisa que a gente sonha de fazer, para ter uma atividade a mais, para o povo chegar e ser recebido, né? E acho que se Deus der a oportunidade, eu vou fazer. Uhum. Né? E eu acho que eu espero que o povo chegue e encontre aquilo que eles gostam. Né? Chegar num lugar e ser recebido. Legal. E quando eles vêm aqui, eles almoçam? Tem mais alguma outra atividade aqui? Não, que você... tem um redar ali para a turma deitar, descansar. Né? Tem o artesanato para a turma ver também, que eu faço. Tem os desvizinhos que vem também trazer para vender também. Ah, os vizinhos, né? Traz coisas aqui. Os vizinhos traz aqui, vende aqui. Tem umas pessoas que vendem doce, né? E tem as pessoas que fazem outra atividade de artesanato aí. E tem dia certo isso, não? Isso aí acontece, às vezes, 3 vezes no mês, às vezes 2 vezes no mês. Uhum. Quando o Sinésio traz
O turismo para a roça, né? Mas aí eles podem ligar para você ou bota o Não, telefone do Sinésio? esse é o Sinésio que tem que ver isso aí, Quer que né? coloque o telefone dele aqui? É, Não. no momento eu não sei o telefone dele, mas eu tenho os Se... cartãozinhos dele, Dá, se... né? Eu coloco, você me dá o cartão, eu coloco. Então Eu depois. coloco aqui, entre em contato, se a pessoa quiser. Aí já faz um turismo que não é só aqui, é em vários pontos outros da região. Então, vamos supor assim, o turismo sai da cidade e vem 80, dá um trajeto de 80 quilômetros. Você, a pessoa viajeia e vê na história da região. A história, mais histórico, o A aspecto história histórico. e, né, e as coisas que começou a ver também, né? Tem Tá. a igreja, tem Lambique, tem cachoeira, né? Tá certo. Como tem a rota da cachoeira e tem a rota da cachaça Da também. cachaça. Ah, tá. Então, as pessoas escolhem qual rota que quer fazer, né? E a comida aqui é frango caipira? O que Então, a que é? gente serve que o prato que é cobrado no turismo é frango caipira, polenta e torresmo, E né? salada. E salada, farofa, isso também acontece de ter. E, então, são coisas que tem, que vem no que é vendido No no pacote. pacote. Legal. Vitor, vamos mostrar então as coisas que você faz aí? Vamos, vou lá. Aqui não tem nada, né, que Aqui vem. não tem. Tem que ter isso aqui, ó. Tem uns pilãozinhos que a gente faz. Ah, os pilãozinhos é você que faz. É, pilãozinho que a gente faz, ó. Ah. Deixa eu ver. Esse chama-se gorana, né? Gorana. É, gorana. E tem esse aqui também, que Esse é carova, carova. né? Então esse aqui na verdade não é um pilão, esse aqui é um pilão é fixado para fazer remédio. Ah, esse Isso, aí é. foi o que o Gonçalo mostrou pra fazer o remédio, Isso, né? é. Então, Ó, ele tá até com a água tá dentro até do com remédio. remédio aqui, É. né? Aí se não mostrar aqui, depois não mostra a ferramenta. Ah, tá certo. Aí tem da mel, né? As gamelas, É, né? Eu já comprei uma. então. Essas gamelas, que madeira que é? Essa aqui é uma ourida, tu me conhece com para-raio, outro conhece por cedrinho e outro conhece por Santa Bárbara, né? Linda essa, né? Eu acho tão muito bonita isso. E tem também a colher de pau também. Isso aí, que madeira que é, Vivi? Tem uns que é carova e o outro é guarana. Gorana. Isso. Eu trabalho com dois tipos de madeira. E tem também. Ai, nossa, tem um monte aí. Você vai trazer aqui? Tem os pilãozinhos também. Nossa, que gracinha esse pilão, gente. Olha só. Tem o Isso é de casa de boneca, né, esse pilão? caçador. Esse é o escaçador que É, moía cana que meia antigamente aí, né? antigamente. Sem esse aqui não tinha como tomar um café doce, né? A maioria da turma conhece por um engenheiro hoje, mas na verdade se chama Era um escaçador, né? caçador, né? Mais antigo é caçador. E também tem o. Isso aqui também é um escaçador? É, né? É, também. Ah, porque esse aqui é de um só, Isso, né? é. Que na verdade, de primeiro, a turma usava com dois sim, porque não tinha catraca. Depois eles fizeram um de dente, que deu uma pessoa, Aí dava pega, né? tava um pega pra uma pessoa fazer. Né? E depois também a gente faz também o manjolinho. Esse é o manjola. Que a turma usava para Mas, socar o milho. Vitor, já que nós estamos falando do manjola, esse aqui é, como que chamava esse aqui? É mão? Esse aqui é o lugar do socador dele. O socador. É. Ele não tá muito fino? É? Ou é assim mesmo? Não, ele é assim mesmo. Tinha, porque eu já acho que eu lembro de ter visto algum mais grosso. É, Ou então, depende do que vai fazer. na verdade, esse aqui a gente está fazendo um símbolo como a pessoa conhecia o que o povo usava antigamente, que era o manjolo, né? E então era mais ou menos esse tipo aqui, Tá. né? Lugar para ter um colocava café, outro colocava milho, né? Certo. Ou fazer paçoca, né? Fazia paçoca no manjolo? Fazia paçoca no manjolo. Ah, é? Caramba, você não sabia, E não. a pessoa punha no manjolo e ia trabalhar para ali, Quando depois voltava, tá voltava, a pronto. paçoca dava pronta, Ah, olha né? que legal. Que daí só que eles colocavam tudo de uma vez, Sim. né? Que nem a gente, quando vai fazer a paçoca, a gente soca uma parte, depois soca outra, quando é fazer. Mas como no manjolo eles iam
Palito, a gente colocava tudo ali, farinha, açúcar e o amendoim. Já deixava e, lá. E deixava lá. A água que fazia o movimento e fazia, socava o que fazia. Legal. Tem mais alguma coisa de artesanato? Não. Do que eu faço, seu, só esse aqui. Né? Só esse, né? Pilão grande você faz, não? Faço também. Faz. Só que eu não tenho. Hoje você não tem? Não tenho. Eu acho que aquele dia tinha, não tinha um? Tinha lá aquele então, mas eu tenho gravado ainda. Tem, né? Tem. Legal. Mas eu tenho um grandão que meu pai fez aqui, ó. Ah, esse é que seu pai fez? É, aqui que meu pai fez, ó. Gente, mas esse não é grande, esse é enorme. É. Vou falar, eu acho que é o maior pilão que eu já vi. É, então esse pilão aqui cabe 36 litros dentro dele. Será que madeira é essa? Esse é madeira, é jacarandá. Jacarandá. É. Esse pilão aqui tem mais de 40 anos já. A mão é também é jacarandá? Será? Não, a mão não é, a mão chama-se ferro, a madeira pau de ferro. Pau de ferro? É. Aquela casca branca assim, né? Não, ela é uma madeira escura. Escura? É, ela é uma madeira escura e pesada. Ah, então não é o que eu estou pensando. Não. Eu conheço pau ferro, então esse é de ferro. É, de ferro. Aqui, ó, pode ver o peso, aqui é um meio bem pesado. Ó. Nossa senhora, isso aqui é pesado mesmo. É, bem pesado. Quer mostrar as ferramentas, Vitor? É, vamos lá para nós mostrar as ferramentas. Vamos. Tem as ferramentas aí que é do tempo do seu pai, né? É, essa ferramenta que eu, todas as ferramentas que o meu pai fez, ó. Esse aqui para que ele fazia o fundo do pilão, né? E esse aqui, ele raspa, quando ele estava pronto, quando ele fazia, usava esse aqui e fazia, depois ele usava esse aqui para raspar dentro do pilão. Né? Que nem meu pai fazia esse aqui, ó. Então daí ele até chegar no limite dele. Então ele ia fazendo isso aqui, né? E quando ele terminava de fazer o pilão que chegava no fundo, ele usava esse aqui para ele fazer pra o fundo. Lá no fundo. É, para ele fazer a parte redondinha lá. Lá para ficar bolhadinho lá. Mas peraí, mas essa ferramenta é para fazer pilão pequeno. Fazer pilão pequeno. Ah, bom, porque tinha maior do mesmo jeito. Mesmo jeito. Maior. Para fazer maior, né? Tá certo. É. Então quando ele fazia a coisa grande, ele usava essa ferramenta aqui. Ah, tem a grande aí? Tem. Quando ele abria o pilão, quando chegar no final do pilão, ele trabalhava com essa ferramenta aqui. Ah, essa é para chegar no final. Para ele fazer o bojo do pilão. Né? O bojo, você fala, é a parte que fica lá no fundo. A parte do fundo, que para ficar bolhado. Tá, né? Tem que ficar arredondado, fica arredondado, que daí na hora de você socar, daí é o ingrediente que está lá dentro vai virando. Ele vira, ele vai não, virando, não emplasta ali, né? Ele não fica só numa posição, de acordo que você vai socando, aquele vai de baixo vai saindo, vai entrando o outro, até chegar ao ponto. Então tem que fazer, ter uma ciência para isso. Tem que ter uma ciência, né? Tem que acontecer aquilo, você saber o que está fazendo ali. Sim. Né? Não é só socar, né? Tá. Tem que saber se está virando. Tem que saber se está virando, né? Se não está virando, porque tem alguma coisa errada. Imagina, você larga no monjolo lá o negócio, socando, fica um pedaço, vai virar um pedaço de tijolo e o resto está sem socar, né? Sem socar, daí não tem, o negócio tem que fazer uma posição. Tem que girar, né? E a própria a madeira faz. É, então, mas aí ele tem que bater de um jeito que tira que de baixo sai, de baixo e entra, dá espaço para outro. Tá, né? Então, então essa parte que bate o socador, né? Ou a mão, ela bate no lado ou bate no meio? Não, bate no meio. Bate no meio. E daí joga para os lados. Daí vai jogando para o lado. Daquela parte que está embaixo vai subindo. Vai subindo. E o do outro de cima vai caindo. Vai caindo e vai entrando ali no meio. Chegar num ponto que você que legal. Que queira. Né? Que legal. Muito então essa ferramenta se chama trincha. Trincha? É. Fazer o fundo do pilão. E essa aí é a original do seu pai? É, esse aqui é meu pai que fez. E tem o leg grande que ele usava também para fazer o pilão grande. Que nem esse aqui. Ah, igual aquela outra ali, né? Só que. Então é meio, tipo verguado aqui, que é para poder ficar na boca do pilão, fazer esse movimento. Ele apoiava na boca do pilão, né? É, poder tirar aquele excesso de madeira que ele quis tirar. E ele, o braço dele tem que ser forte, né? A pessoa tem que ter firmeza e força. É. Esse é o ferramenta que ele usava para fazer o pilão de dentro, a parte de dentro.
dele. Eu tinha outro ferramenta, que era um machado que ele usava, né? Pra fazer por fora. O machado era por fora? É, ele fazia por fora. Né? Então, ferramenta que ele usava, fazia por fora. E isso aqui o que que é? Um trado? Esse é um trado. E ele usava pra quê esse trado? Pra fazer furo? Fazer, pra fazer o primeiro furo. Ah, começa com ele? É, começar o furo do pilão com ele. Com ele. É. Aí ele primeiro não existia força, não existia energia elétrica. Uhum. Esse ar tudo foi furado na mão, né? Uhum. Então era feito no trado. Depois ia tirando com o formão o excesso de madeira, uhum, até chegar num ponto de fazer o acabamento. Tá certo. Né? Então, e o enxó também que ele usava para fazer a parte de acabamento de fora do pilão. De fora também, depois mais delicado, né? É, que não, o machado isso, não pegava. É, como que ele não tinha condições de fazer com o machado, ia no enxó, né? E a gamela, ele fazia com o enxó gordo, esse enxózinho arredondado. Ah, tá. Né? Uhum. Então, isso aí que é para fazer. Né? Esse é para fazer gamela. Fazer gamela, é. E a foice também. E você conservou isso aí todo esse tempo que você ficou na cidade? Como é que foi? Então, na verdade, meu pai morreu, o pai vai fazer 4 anos que ele morreu. Ah, então você pegou dele depois. É, então eu peguei dele em vida. Você, né? Pegou dele em vida, hein? É, que ele pegou, como a turma ia consumir com a ferramenta dele, e achar que estava atrapalhando em casa, ele reclamou para mim, eu peguei e falei para ele, deixa eu levo, guardo lá, uhum, senhor. Aí eu trouxe e guardei, depois como surgiu o turismo, né? Ah, você falei, não começou a fazer logo? Não, não. Daí eu falei assim, eu vou mexer com madeira, né? Porque uhum, é o que como, eu sei fazer, é, né? É, eu sei fazer, então eu vou fazer. Começou a aparecer gente para alugar aqui, começou o turismo vir. Então eu achei interessante acabar... Aproveitar, né? Aproveitar e fazer, né? Legal. Você estava mostrando essa foice é para fazer gamela também? Então, essa foice eu uso para fazer o acabamento também, tanto faz da gamela como do pilão. O acabamento? É, acabamento, por fora. Por fora? É, por fora. Nossa, mas ela parece tão grande, né? É, parece, mas tem um... Tem, eu até põe um cabo de madeira para dar um balanço maior, melhor, né? Então, você trabalha com uma mão só, é isso? Uma mão só. Não tem como trabalhar com as outras. Tem é, que, não, não sei, você podia botar numa morsa, não, alguma não, coisa, não. É feito manual mesmo. Manual. Né? E também tem um machadinho também, cabo curto também, cabo que curto. Pode ajudar também a fazer também. Tira o excesso por maior. Por fora, né? É, por fora, o excesso maior, depois você vai na foice, uhum, e o resto vai no enxó. Tá certo. Né? Então tem ferramenta que meu pai deixou aqui, é um relíquio pra mim. Presentão, né, que ele deixou. Importante. Legal, legal. E o esmeril funciona para molar as ferramentas? É, o esmeril tem esse aqui que é um modelo mais antiguinho, né? Esse que é mais antigo. Tem feito meio artesanal, né? Sei, e o outro e já é mais poderoso. É mais industrial, né? Ele vai molar as ferramentas, poder. Hoje já funciona isso aqui, energia elétrica, não. Se tornou mais fácil, mas de primeira tu molava as coisas na pedra, ou esmeril feito manual, ou sinal lima. Tinha, né? Uma pedra de amolar, não tinha? Tinha, tem a pedra. Que dava em alguns lugares só, né? É, tem. Você tem dessa pedra aí, não tem? Não tem. Não tem. Que era pra molar a ferramenta, tem, né? É, pra molar a ferramenta. Legal. Ô Vitor, eu acho que a história hoje já deu um filme já legal. Deu? Eu acho que tem mais coisas que a gente pode conversar, mas vai ficar muito comprido o filme. Aí a turma cansa de ver e acaba desligando rápido. Mas, Vitor, eu agradeço, muito legal. Você explica muito legal, muito. Gostei também de saber. Gostei de saber da sua história e tudo que você faz, Vitor. Uhum. Obrigado, então. Nada, obrigado a você. Falou. Vou estar aqui. Thank you.